Tá no ar o Cara Tapa, minha diretoria, e hoje eu estou com um ídolo, com um amigo, meu xerifão, Ricardo Rocha, meu xará. Já te entrevistei umas três vezes, né? Muito. Mas pro Cara Tapa nenhuma. Não, a primeira vez. Pro Cara Tapa é a primeira vez. Que honra. Você tá bem? Tudo bem, né? Com saudade de você, né? Você some. Eu, né? É. Eu que fui lá pra Belo Horizonte com o Vanderlei. Não, mas eu voltei, já tô há quatro meses aqui no Rio. Ainda ficou debochando da picadura dele. Foi, aquilo foi... Aquela porra não, lá. Depois... aquilo isso. Ali... Não, porque quando ele fez, né? Aquilo, tô com a picadura. Eu falei, pô, eu não tô com essa bola toda, não. Tô com 10 anos a menos e não tô... Caralho, pra quem não entendeu, quando ele tava lá com o Vanderlei no Cruzeiro, tentando salvar lá, o Vanderlei foi dar aquelas preleção dele lá, falou assim, porque tem que estar com a pica virada pro céu. Não sei o que, ele fez assim, o Ricardo tá do lado, ele faz assim. Não, falou que ele tava, né? Ele falou, eu tô assim, aí pá, motivar o grupo, eu olhei como quem diz, pô, eu tô com essa bola toda. Aquela foi fantástica. Viralizou, viralizou, né? Você tá bom? Tudo bom, irmão, e você? Muita Fórmula 1? Fui lá ver a corrida. É, gostou? Gostei muito. Não do resultado, né? Que eu sou Ferrari, né? Mas eu gostei, né? Não, foi bom, foi segundo, bom. Segundo, né? Tá liderando, tá, tá liderando o campeonato ainda, né? Tá liderando, tá, né? Tá bem, tá, pô. Tudo certo. Tudo tranquilo. Nosso tricolor, né? Tá bem também. Eu acho que o Rogério tá tentando dar uma cara, né, irmão? Tá difícil, né? Tá difícil, tá difícil. Mas tá dando, porque é o seguinte, não tem dinheiro pra fazer grandes contratações, né? Você perdeu em muitas contratações que foram feitas ao longo dos anos e agora tá tentando colocar a casa em ordem. E a salvação é aquilo que eu falei quando eu estava lá. A base. Sim. A base, irmão. Não tem jeito. Futebol brasileiro... Você vê, o Flamengo fez 1 bilhão de venda. Quando fez, primeira vez, né? Vê quantos por cento. Acho que 300 milhões e 400 era de venda de atletas, de jogadores jovens. São Paulo, quem vai salvar o São Paulo, fechar o ano, é a base. É a base. São Paulo tem 3, 4, 5 jogadores aí com uma boa venda. Era para vender melhor, irmão. Você sabe que sempre vendeu esse bem, né? Marquinhos aí, eu não entendi o valor. Mas ele tava para ser o passe, né? Tava para... Porque o problema é a Lei Pelé. É muito difícil. Ah, Kaká foi 8 milhões. Era o que tinha. O que Militão, tinha. Foi quase nada. É. Eu estava lá. Não tem jeito. Se você não faz o contrato logo... Eu vi uma entrevista, acho que o presidente de São Paulo, dizendo que vai tentar fechar com alguns jogadores jovens já. É, porque senão depois vai embora. Não tem como, irmão. Não tem 2, 3 anos, não tem. É muito pouco. O Marquinhos na tua é época pouco. Tinha passe, né? Eu lembro que o também Real era uma prisão. O Real Madrid te comprou por uma grana. Comprou. Mas era uma prisão, irmão. Era uma prisão pra gente. Jogador de futebol, se a gente não assinasse, ficava, se a gente não assinasse o contrato, ficava escanteado. O cara não assinava, ficava 6 meses, ninguém nem lembrava de você. Pressão da torcida, aquelas coisas, mas o dirigente te judiava. Eu acho que nem pra cá e nem pra cá. Tinha que ter um meio termo. Os clubes estão perdendo muito dinheiro. Especialmente os nossos, né? Os europeus estão se dando bem, né? Se dando bem. Porque vem eles aqui 3 milhões e meio num jogador com Marquinhos, né? De euro. E micharia, pega irmão. Jogador, às vezes, com uma idade que ele nem tem contrato profissional ainda. Isso aí. E aí sai de graça mesmo. Você pega um moleque de 13, 14 anos é isso e já aí. Consegue ver, né? Você tem uma escolinha do Paris Saint-Germain, do Barcelona, na barra. Imagina que no Brasil inteiro... E outra coisa, eu vou te falar uma coisa, que eu trabalhei em clubes, né, irmão? É o seguinte, o jogador, Rica, ele chega e fala, não, eu amo São Paulo, eu amo Flamengo, eu amo Vasco, eu amo... Tá? Mas quando aparece uma proposta, ele vai no dirigente, ele fica na dele, mas ele quer sair. Aham. Uhum. Fala, amigo, eu quero sair. Aí a bronca fica toda nas costas do dirigente, né? E a torcida pressionando para que eles assinem esse contrato, né? Mas o jogador quer sair também, porque é uma independência financeira para ele. É uma grana que ele vai pegar. A luva é foda, né? É muito dinheiro. E hoje em dia o euro, né? Puta que eu pariu. Não, os caras estão comprando jogador por valores que eu fico imaginando. Pô, na década de 80 e 90, quanto valeria os nossos caras? Tu sabe o que é? É assim... Foi vendido por quanto? Ah, não sei, 3 milhões, 2 milhões e meio de dólar. Eu acho, vou te falar um negócio, irmão. Quer ver uma coisa? Zico, eu vou te citar alguns jogadores que você adore, como eu, né? Zico. Pô, meu ídolo. Chapéu, né? Gardel. Júnior. Gênio. Gênio. Falcão. Gênio. Cerezo. Gênio. Estou te falando de jogadores de alto nível, tá? Esses jogadores... Eles, tu sabe onde eles foram jogar na Itália? Time menor. Pequenos. É. Tu sabe por quê? Porque antigamente não é como hoje. Só podia jogar 2 estrangeiros. E o cara francês jogando na Itália, ele era estrangeiro. Hoje não. Isso fudeu muito. Arrebentou. Arrebentou. Esse mercado, quando ele abre... irmão, quando ele abre esse mercado agora como... Pô, tu acha que Zico ia jogar onde hoje? Não tem, não sei. Não sei. Bom, não.
Hoje não, ele jogaria assim, no Barcelona, Real Madrid. Real Madrid, não, não. Talento. Não sei o que eu digo, o que não. Ele escolheria. Mas Barcelona, os Real Madrid, pequenos não teriam a menor chance de Roberto chamar, Namito, não tem, então. Antigamente era muito difícil. Às vezes o cara diz, porra, mas Roberto às vezes esteve no Barcelona, ficou 6 meses e voltou. Mas só podia jogar 2. Sim. Então a adaptação tem que ser muito rápida. E outra coisa, raramente um jogador da nossa época, ele ia e voltava. Ele ia e ficava. Sabe por quê? Você saía pronto com 27. Tinha que sair com 28, 29 anos. A molecada hoje sai com 17, 18. Aí... Como é que faz? Não sabe nem o que tem que fazer. Não sabe, não nem sabe. A cobrança no Gabigol e outros jogadores que eram muito jovens. Então é tudo muito difícil. E aí você fala aí, bota o rótulo, né? Ah, o menino não deu certo na Europa. Pô, não. Calma aí, pô. Calma. Calma aí. Pô. E você jogou num período em que jogar, dar certo na Europa era meio foda-se, né? Mas tem que dar certo aqui, que era o melhor futebol do mundo, né? Na Europa. Exatamente. Na Europa. Mas era muito difícil por isso, por esse mercado. É, você, vamos dizer, eu era um francês, vou jogar no Real Madrid, era estrangeiro. Você reparou que todas as movimentações da FIFA e da UEFA, da UEFA obviamente, mas da FIFA, nos últimos 20 anos são para favorecer o futebol da Europa? Claro, exatamente. E nós sul-americanos estamos aí, chupando o dedo. É. Futebol africano parou de evoluir. Eles mandam todos os jogadores deles para a Europa. Né? O futebol local deles, né? Não evolui. O futebol sul-americano só despenca. E tudo na Europa virou NBA do futebol e... É isso aí. Ou seja, então a FIFA não está trabalhando no futebol, ela está trabalhando para a UEFA, né? É, eu acho que a gente tem que abrir o olho, tem que conversar muito, conversar na FIFA também e voltar a fortalecer. Senão a gente vai ficar assim, irmão. Mas se a gente perde essa Copa, mais 24 anos, né? 48 anos, ganhamos 2 Copas. 94, 2002, aí mais 24. Então a gente vai ficar voando nisso aí, né? 48, 50 e poucos anos. E a bola a gente tem, o jogador sul-americano tem. É engraçado, porque os nossos jogadores estão lá, né? Ou seja, estão lá. A gente fala, não faz jogador, faz. O Brasil faz muito jogador. Mas caralho. Caramba. Ninguém faz mais do que a gente. Em quantidade de nível médio alto, ninguém faz mais ninguém, que a gente. Ninguém. É que a gente talvez não faça 5 estrelas ao mesmo tempo como a gente já fez. Mas eu acho que isso é mundial, né? Futebol mundial hoje não tem as estrelas que já tem. Não tem. E outra coisa... Eu te pergunto, a gente fala assim hoje, a Copa do Mundo, o Brasil, tem chance. Sabe claro. Por que tem? A grande seleção no momento, talvez a França, né? É a França. A França, vamos colocar? Não só pelo título, porque ganharam muitos jovens e estão vindo para uma Copa Jovem. E com o Benzema, que também não estava. É. Quer dizer, é complicado, é uma seleção muito boa. É. Entrosada e forte. O resto? O Brasil não tem luta. Ninguém melhor que a gente. Tô te falando. Não tem ninguém. As pessoas... menospreza o time do Tite, eu não. Eu acho que agora tem que ter calma porque tem muita garotada voando, né? É. Aí eu te pergunto, quem vai na frente? É difícil hoje escolher. Tu bota aí 5, 6 garotos de alto nível. O Antony não veio nessa convocação, né? Olha que loucura, né? Você vê, o Antony não é o titular do lado direito. Não. O Rafinha tem 5 jogos pela seleção brasileira. Não dá pra bancar também. Do lado esquerdo, o Vini nunca jogou na seleção brasileira um partidaço. Verdade. Por melhor que ele esteja na Europa, ele nunca jogou um partidaço da seleção brasileira. O Coutinho é um jogador que é uma aposta do Tite só dele lá, porque não tem embasamento para ele estar ali, né? Ele chegou ali pela aposta. O Neymar é o Neymar e nenhum centroavante do Brasil se firmou. Você olha e fala assim, pô, são todos bons, são. Mas quem? Não tem, é só o Neymar que a gente tem certeza. É isso Por isso que eu continuo, vou morrer abraçado com essa tese, acho que até dezembro. Ele vai começar com o Richarlison. Não, eu vou te falar agora, sou eu que estou te falando. Essa posição de centroavante que ele não tem, ele tem. É Richarlison. Se ele colocar, então tá igual a mim. E se ele colocar, para mim, ele coloca Richarlison. Também acho. Pela característica. E outra coisa. E é um cara que na seleção joga bem. Você fala, vamos testar um atacante, um centroavante. Ele não testou ninguém. Ele podia, talvez, um dia, Pedro, não. Hulk, um pouquinho de jogo, não. Então, quem seria esse? Eu acho que é o Richarlison. Ou se ele leva o Gabriel Jesus. Porque o Firmino tá ficando fora. É. Né? Pelo... O Gabigol Gabriel... também tá sendo pouco mas o Gabriel Jesus pode ser uma volta, né? Eu acho também. Isso que eu digo. É esperar e ver, porque todo mundo tem sua seleção, irmão. Se é a tua seleção, tu vai dar a tua, mas eu acho o seguinte, que 70%, 80% é a seleção que ele vai convocar. Tem muito, sim, ele já né? sabe, mas... Ele tem a ideia do que ele trabalha. Sim. O Tite não é de fazer surpresa aí, não. Não. E a gente, verdade seja dita, né? Por mais que a seleção tenha evoluído, criado outras alternativas e tal, a gente ainda tem uma dependência do quanto o Neymar vai jogar na Copa muito grande, né? Muito, muito. O que eu acho em relação a Neymar é o seguinte. A gente precisou do Neymar em 2 Copas e não tivemos o Neymar.
Mas não por culpa dele. Então. Não por culpa dele, mas... Vamos ser... É isso aí. Vamos ser honestos. Tá? Porque às vezes as críticas elas são muito fortes. E ela tem que ser quando tem que ser. Quando não tem que ser. Então as pessoas claro misturam. Claro que ele queria estar lá, né? Irmão, a turma mistura tudo, irmão. Quer ver um negócio? A primeira Copa no Brasil. Machucaram ele, o Zúñiga. Feio. Feio. Quase que quebra costela. Porra. E a gente... Uma coisa, você que é jogador sabe disso. A Alemanha não faz 7-1 com o Neymar em campo. Também acho que não. Também acho que não. A gente ia ter uma liderança técnica para pelo menos colocar 1-0 alguém pegar não, a bola. Eu sei, talvez com o Thiago também não, tá? Também não, porque teria liderança. Entendeu? Tava o capitão e a liderança técnica. Entendeu? Então, perdemos aquele jogo. Aí a gente vai para outra Copa. Neymar não chega a 100%, Riga. Não, chega. Não, chegou fudido. Fudido. Neymar bancava. Aquela palhaçada que virou uma palhaçada para o mundo, aquele jogador caindo, né, na Alemanha, na Inglaterra, todo mundo. Neymar virou chacota para o mundo. Né? Porque ele sentia dor. Eu acho que era uma defesa dele. Era defesa. Uma defesa dele. Sabe por quê? Sabe o que, é que me lembrou? O Romário em 90. O Romário não chegou 100%. O Romário fez uma cirurgia 4 meses, 5 meses antes. Acho que da tíbia, algum tornozelo, alguma coisa ele fez. O Romário, não estou lembrado, e não chegou 100%. Acho então, que o único cara que chegou de uma contusão e conseguiu fazer tudo o que conseguiu fazer é chamado de fenômeno, não é à toa, né? Ronaldo, realmente. Ronaldo, ele deu a volta por cima dentro da Copa do Mundo. Eu tenho um cartaz que eu guardo até hoje em relação a ele. A torcida não queria ele. Torcida brasileira. Queria o Romário. Queria o Romário, não queria ele. Me lembro que o Filipão, quando cortou o Romário, bancou. Foi um puta do Filipão escândalo. Bancou ele e se perde, ia ser execrado. Graças a Deus ganhamos e ele fez uma Copa extraordinária. Todo treinador de seleção banca alguém que o público não tem certeza. É sempre assim. É isso aí. O do Tite está sendo Coutinho. É. Sei, eu não sei se eu concordo, mas torço pra caralho pra que ele esteja certo, porque eu quero ganhar. Eu acho assim, eu acho que o Coutinho, ele não jogou bem. Né? Essa meritocracia, se Tite falar, agora. Mas ao longo dos anos, não. O Coutinho não jogou. Não, e agora, não jogou. Agora ele voltou. Já não tá, já. Mas o jogo já caiu de novo. Já caiu, mas assim, eu acho o seguinte, nessa posição a gente não tem ninguém jovem, muito jovem, é muito experiente, então talvez ele leve o Coutinho por isso também. Né? Se você tivesse que levar o Renato Augusto ou o Coutinho, quem que você levaria? Pela característica, os dois jogam muito, né? O Renato Augusto está muito bem. E é um líder, né? Ele tem mais liderança do que o Coutinho, tá? Ele tem mais liderança do que o Coutinho. Mas eu gosto muito do Coutinho também. Eu acho o Coutinho um baita jogador. Só que, como você falou, nos últimos anos não vem jogando. Voltou a jogar na Inglaterra, jogando bem. Aí voltou a cair de produção de novo. Então é uma dúvida para ele ali. Mas eu digo que hoje, só foi uma surpresa ele levar o Renato Augusto, mas... Acho que não, acho que leva o Coutinho. Eu também acho que ele vai levar o Coutinho, mas é... Renato é um baita jogador também. Eu gosto demais. Não, joga, é líder. Você acha que o Fenômeno vai dar um jeito no Cruzeiro, vai botar o Cruzeiro nos trilhos? Dá. Ele é inteligente. Ele é um cara inteligente, um cara antenado no que faz, tá? Ele conhece o futebol, ele tem as pessoas dele que cuida do futebol, né? Tá até para subir, nem sei. Lá com o Valladolid, né? Tá bem também. O Cruzeiro tá muito bem, tá líder da competição e merece. Ganhou do Náutico fora e tá muito bem treinado, tá? É aquilo que eu te falo, uma coisa é uma coisa, outra coisa. Né? Quando a gente saiu, muita gente falou, eu falei, não. Ele tem que colocar a turma dele. O Vanderlei não faz parte da turma dele na cabeça dele. E tanto o Vanderlei como a turma do Vanderlei, que era eu, Maurício Cupertino, Melo, né? Muitas pessoas que estavam trabalhando ali, Silame. Então eu não fiquei chateado com nada, zero. Eu acho que ele tem que botar a turma dele, ele colocou a turma dele, está indo bem. Eu gosto do Ronaldo, acho uma boa pessoa. Só que, é aquele ponto. Deveriam ter um pouquinho mais de consideração. Né? Vamos dizer. Fábio? Com todo mundo. Fábio, Ricardo Rocha, Vanderlei. Demorou muito para dizer não a Vanderlei. A gente já sabia que não ia, mas até quase o final de dezembro. Com o Fábio, a mesma coisa. Com a gente. Ronaldo não é para cuidar disso, mas a turma dele tem que ter uma sensibilidade, junto com o presidente do Cruzeiro, que não teve. O presidente do Cruzeiro devia dizer, ó, esses caras comigo, nós, eu vou ser sincero, foi o maior desafio da minha vida. Foi para o Cruzeiro em 5 meses. Você pega uma entrevista do Adilson antes da gente, ele fala, eu nunca vi uma catástrofe daquela. E é aquilo mesmo, só você dentro para saber. O que você viu lá que é tão pior do que a gente imagina? 1 bilhão de dívida. Como é que faz? Funcionários 5, 6 meses sem receber. Vanderlei, ele conseguiu botar a casa em ordem, junto com a gente, todo mundo. A gente bancou. Eu comecei como um gerente, tipo o Muricy. Terminei como gerente e também como
o tipo um diretor, porque o Pastrana ainda tinha saído, ele falou, Ricardo, fica ali porque faltam 2 meses, eu não quero contratar ninguém, mantém ali, depois a gente define no final, a gente ficando aqui. Eu tive 2 funções lá dentro, no momento. Eu tive que ir para dentro lá, cuidar das coisas, contrato, levantar tudo e dentro de campo. A gente abraçou o Cruzeiro da maneira, agora tem uma coisa. A torcida do Cruzeiro, ela é sensacional. Isso que você está vendo aí, pode contar com ela. O Cruzeiro tem que ir para a primeira divisão, irmão. Tem que ir. Cruzeiro Vasco, precisa subir. Sabe por quê? Grêmio, sabe, entendeu? Porque uma coisa é tu ganhar 8, 10, 20 milhões, outra coisa é tu fazer 300, 500. Porque esses clubes são clubes que fazem 300 milhões. Não adianta. 400, 500. Agora também não adianta o Botafogo. A torcida do Botafogo, sensacional, irmão. O que abraçou esse cara, e o cara abraçou também o time. Não, é sensacional. E sem ganhar nada. Não, sem ganhar nada, né? E aquele choro dele, assim, e ele fala uma coisa que eu venho falando em todas as entrevistas. E eu vou falar para você, porque todo mundo escuta. E quando você vem no Brasil, todo país que você vai, você tem que saber a cultura. Ele ontem nessa semana, ele fala assim, aqui se ama mais o futebol. Eu também estive na Argentina e tenho esse fanatismo. Amigo, é diferente. Aqui não é Europa. Cada um. Você tem que saber o que é. O Botafogo, Flamengo, Vasco, São Paulo, é muito Corinthians. Grande. É muito grande, irmão. Infelizmente, a gente está diante de uma geração fomentada por alguns jornalistas novos também que não tem isso, que eles não têm a dimensão do tamanho do Nacional, do Peñarol, do Boca, do River, do São Paulo. Eles não têm essa dimensão. Não tem. Outro dia, o meu amigo foi clear, falou que o Manchester City é maior que todos os times do Brasil. Eu falei, amigo, o Manchester City não é maior do que o Pinto do japonês. Não, pra puta que eu parei. Não é, não. O Manchester City? Ele está grande. Ó, você está grande. Quer ver uma coisa, história? Vamos ver, você pega assim... Eu, na Argentina, eu brincava com os caras. O cara fala, ah, porque aqui nós temos 40 milhões de habitantes e o Boca é 20 mais um, né? Aquela coisa que eles falam, né? 20 milhões e mais um, então somos a maioria. Eu falei, gente... O Flamengo tem 40 milhões num time. Corinthians, entendeu? Então, isso aqui é uma loucura. Isso aqui. Então, o cara do Botafogo, ele está vendo a dimensão. Então, eu acho o seguinte, o Ronaldo está fazendo um ótimo papel. O treinador está muito bem, o time está muito bem. Né? E o que é que eu torço? Para que suba. Essa torcida, o último jogo nosso, a torcida abraçou a gente. Abraçou, deu 62 mil pessoas. A gente não lutava para nada. Né? A despedida do Sobis. Ele veio aqui no dia seguinte. A despedida do Sobis, que nos ajudou muito, eu sou muito agradecido. O Sobis, o jogador mais Rômulo. O Sobis é diferenciado. É, o goleiro também, o Fábio, foi sensacional com a gente. Eu só tenho que agradecer. Porque se não fossem esses caras, junto com o Vanderlei e a gente daquele abafo, caía para a terceira. A gente agora estava em 19º. Um caos total. Um caos total, irmão. Faltando alimentação para funcionário. A gente correu atrás de buscar com a torcida. Eu mesmo juntei um grupo de torcedores que de 15, 15 dias me davam a 50, 100 cestas. Foi um desespero. A base destruída. Eu fui lá na base, né, e falei com alguns amigos. Né? O Célio Silva, zagueiro, foi muito importante. Né? Toninho... A turma, o Ferreira também, eles foram muito importantes. Por quê? Porque eu cheguei lá e falaram, a base não tem ninguém. Eu falei, como? Isso aqui é Cruzeiro, pô. Passaram pra mim, esquece. A gente não caiu. E o último jogo tinha 5 garotos da base. 5 garotos da base nos deu força. E um deles, não era titular, mas estava com 16 anos, é o Vitor Roque, que foi para o Atlético agora, paranaense. Mas então a base ela foi que nos deu força e nos ajudou a que o Cruzeiro não caísse. A base do Cruzeiro não tem ninguém, tem alguma coisa muito errada, né? Tem. E grave, né? É, porque, eu falei, não é possível. Fomos lá e a base treinava com a gente. Vanderlei, porque a base estava lá, na Toca 2, a gente toca um... Na Toca 2 é a gente, um é ele. Então a gente trouxe para junto e todos os treinos eram juntos. Eles treinavam no campo, a gente do outro precisando trazia. Então a gente trazia toda hora jogadores, mas assim, muito. E Vanderlei confiou muito em mim. Quero até agradecer aqui, irmão, porque é o seguinte, futebol tu tem que ter a confiança das pessoas que trabalham contigo. A única confiança geral que eu tive foi com o Vanderlei. Ele falou, aí é contigo. Deixa eu te falar, olha a base junto com o profissional, tu vai estar comigo profissional, vem aqui. Eu ia para quase todos os jogos da base, quando eu podia. Quando eu não viajava, eu ia para os jogos da base. Então eu vi muita coisa boa ali. Vi muitos jogadores com qualidade junto com Maurício Cupertino e Melo. Preparador físico espetacular. Melo é um show à parte. Maurício me surpreendeu como segundo treinador. Está preparado para
pegar um time para fazer primeira divisão ou segunda, enfim. Às vezes as pessoas têm medo, porque são jovens, mas preparadíssimos. E Vanderlei, meu sonho era trabalhar com Vanderlei, ou jogando ou alguma coisa no futebol. E quando ele assume o Cruzeiro, ele me chama. Falou, meu amigo, arregaça a manga, a coisa é feia. Vamos, vamos. E eu fui. O Vanderlei mudou o status do treinador de futebol no Brasil, mudou, né? Ele é uma... Tudo é isso de modernidade, Rica, ele trouxe. Sim, sim. Tudo isso é antes e depois do Vanderlei. Não, toda essa modernidade... Completamente. Inclusive os salários, né? O treinador ganhava X e passou a ganhar 6X por causa do Vanderlei. E outra coisa, tá? Que eu vou te falar mais. As pessoas falando, ah, o Vanderlei se mete em tudo. Se mete. Ele se mete assim, Rica. Ele quer o teu melhor. Rica, vai lá e faz o teu melhor. Se tu não fizer, ele vai em cima de você. Do médico. Ele se mete em tudo mesmo. Mas se mete pra ajudar. É ganhar, né? Competitivo. É demais. Eu aprendi muito com esse cara. Pena que ele veio vir como senador agora, né? Não inventa, Vanderlei, caralho. Não, mas ele vai fazer bem. Ele vai fazer, ó. Ele falou, tô vindo porque eu quero mudar isso aí. Vamos ver. É porque ele cansou, eu achei as injustiças com ele. É, porque no Brasil, entendeu? A gente trata os ídolos mal pra caralho. Puta, isso é difícil. As pessoas falam do Filipão, falam do 7x1. Caralho, o que esse homem ganhou na vida? Ganhou. Fala do Luxemburgo, fala que ele fez um mal. Tem que, porra, Filipão, Parreira, toda essa turma. Eu digo, quando eu falo 7x1, eu sempre digo, o mal é uma coisa, outra coisa. Eu tô com falar de 7x1, mas vai falar. O time não jogou bem, foi amassado, deu branco, eles foram... Ok, mas peraí, o que o cara conquistou, velho? Pelo amor de Deus, aquele é um dia na carreira do cara. Tem exatamente, o que esse cara conquistou. Né? Ficou aí um tempão aí, 2002, chegou junto, foi campeão, foi pra Portugal, quer dizer, treinou o Chelsea. Devolveu Portugal pra, pro cenário, pra o que era. Pra Copa ia, né? Não ia pra nada. Então, esses caras têm que ser... Eu mesmo, eu penso totalmente diferente de todo mundo. Eu tenho minha opinião. Escuto todo mundo, mas esses caras, para mim, foram importantíssimos. Então, na minha criação também, né? Eles como treinadores, eu como jogador, né? E depois, fora do campo. Então, eu sempre vou agradecer, porque são importantes. São gerações que passam. Agora, que são importantes, são... Pra caralho. O que é que o Muricy está sendo? Você sabe, ali junto com o Rogério. Está ajudando. Ah, não tem dinheiro para contratar. Então vamos lá, na base. Esses dois caras, quem conhece mais São Paulo do que Muricy e Rogério Ceni ali no São Paulo? Ninguém. É. Eu, quando eu saí de São Paulo em 91, Rogério estava chegando. Acho que ele chegou a treinar comigo, ele falou uma vez. Acho que sim. Ele era a reserva do Alexandre. É, isso aí. O que morreu. Que era um puta goleiro. Goleiraço. Meio desastre, claro. Okay, falar em São Paulo, você saiu de lá em 2018, né? Isso. O que que você encontrou no São Paulo que... É o seguinte, sim, o que. Não, que possa explicar o que nós estamos vendo aí. Não, mas não tem explicação, deixa eu te falar. Palmeiras ficou. O Corinthians ficou uns 30 anos sem ganhar título, né? É. Né? Palmeiras 20 porrada. É a fase do São Paulo, irmão. Se tu perguntar, eu sou um cara, assim, abençoado, quando eu falo, porque o São Paulo, para mim, é o grande exemplo de clube num todo, né? Eu estive no Vasco, em todos os clubes. Sou vascaíno, como sou São Paulino. Eu amo. Eu sou Santa Cruz, que eu sou de Recife, mas eu te falo uma coisa. Nada eu encontrei em nenhum clube, o Guarani, sensacional, mas nada eu encontrei como clube no São Paulo. Nada no Brasil. Em todos que eu joguei. Flamengo, 3 meses atrasado, problemas sérios. Tudo. Eu tive vários problemas nos outros clubes. Fui a Portugal 7 meses sem receber. Fui à Argentina, legal, maravilhoso. A turma me adora, atraso. São Paulo era aquela coisa. Não tinha problema, irmão. Todo jogador queria jogar no São Paulo, por isso. Eu me lembro que quando eu estava na seleção jogando no Guarani, o Careca falava para mim, e o Miller falava, pô, tu é jogador para jogar no São Paulo, tem que jogar um dia lá. Tu vai ver esse time. O dia que tu foi, tudo que eles me falaram, realmente é impressionante. Você não tinha problema. Você chegou no São Paulo em que ano? 89. Ficou 3 anos. Né? Aí fui vendido, né, em 91, 90. Mas assim, já cheguei e fui logo campeão paulista. É. São Bento? Era o mata-mata São José. São José, 0x0 no Morumbi. 1x0 e depois 0x0, né? Tinha um bandeirão do lado de fora e pegava o Morumbi inteiro no dia da final, lembra? Lembra disso? Coisa, lembro. Ó, coisa linda. Então, eu já cheguei, eu não cheguei no campeonato, eu cheguei quase na... Eu precisava de um jogo, ainda empatamos, joguei, fomos para mata-mata. E chegamos. São José tinha um timão. Então, chegamos e fomos campeões. Então, aquilo ajudou bastante. E outra coisa, né? Tinha os cardeais, você sabe, né? Os cardeais ali mandavam, né? Continua. Onde? Mas diminuiu, não, mas não, mas não, né? Tem nem nada a ver com isso. Esses cardeais que estão agora, eles têm que... O que é que aqueles caras faziam? Não saía nada dali, não. Era eles que mandavam. Sim. Não tinha história. Ah, o diretor, o presidente, não, senta aqui. E tá certo.
era coordenado por pessoas seríssimas, pessoas milionárias, tinham muito dinheiro e queriam o bem do São Paulo. Alguns. Morreram. É, alguns são muito velhinhos já, mas e assim... E agora tem uns cardeais mandando lá que puta que me pariu. Ah, o São Paulo é como eu te falo, eu voltei com o São Paulo em 2018 e digo, São Paulo, ele evoluiu, né? Ele não cresceu, como diz. Tu foi entrando em São Paulo, irmão, não deve nada a ninguém, tá? A estrutura, ela é boa, sim, só. Sim. Boa. Agora, vamos dizer, o Palmeiras cresceu mais, o Corinthians cresceu mais, o Flamengo cresceu mais. Todo São Paulo andou, tinha... São Paulo ficou parado. Vamos dizer, quando eu cheguei... Vê, quando eu cheguei no Real Madrid, vendido para o São Paulo, eu gosto de falar isso pela grandeza de São Paulo. O Real Madrid não era maior do que o São Paulo. Pode ser em Champions. Tudo bem, o São Paulo não jogou Champions. O São Paulo, a estrutura, tudo era... Não devia nada. Olha o que o Real Madrid cresceu e olha o que o São Paulo não cresceu. Independente. Ah, o Santiago Bernabéu. A gente não podia ter um estádio mais moderno. Sim. E é lindo, né? Eu estive agora no São Paulo, num jogo lá. É lindo. Com o estádio. É lindo. Antigo, mas é isso que eu estou te falando. Ele tá gera, não gera dinheiro para o São Paulo. E, bom, Real Madrid agora. Não estão reformulando? Sem treinamento do Real Madrid, eu fui. Deve ter uns 10 campos. Aquelas torres dos campos inclinadas assim, aquilo ali vale mais de milhões. É uma coisa de louco o centro de treinamento do Real Madrid. Saiu da era da Castelhana, agora está perto do aeroporto. Assim, é uma cidade aquilo ali, é um mundo aquilo ali. Então, esse é o crescimento que você vê. Porque você não tem que crescer. São Paulo achou, não, eu estou muito bem, eu sou o número um. Igual o Cruzeiro, né? Foram regredindo. E os caras, um Atlético Mineiro, passou o Cruzeiro, hoje passou até o São Paulo. É isso que eu vejo. Quantos clubes eu estou te falando que... Né? Acho que o São Paulo sentou naquela ideia do soberano, que é uma bobagem do cacete. Né? Acreditou que não precisava mudar e... Que a gente está bem e as dívidas. Mas eu acho assim, independente disso, eu acho que são momentos. Momentos que eu espero que mude e vai mudar. Porque tem torcida para isso. A torcida de São Paulo é... Camisa para isso. Camisa para isso. Olha, é um peso. Eu estava agora num jogo, a gente até ganhou do Santos 1-0. Não, 2-1 a gente ganhou. Falei, caramba, velho, tem que ver aquela torcida. Falei, meu Deus do céu. Dia de segunda-feira... Uma paixão, entendeu? O São Paulo tem que voltar a ser grande. Tem que voltar a ser grande. Escuta o Rogério Ceni, escuta o Rogério, escuta o Muricy, é muito bom. Reúnam entre eles ali, voltem a ser aquela força. Porque realmente o São Paulo merece. O torcedor de São Paulo merece. É engraçado, porque o que você está dizendo agora do Muricy e do Rogério, é que os dois conhecem muito o São Paulo, que é importante escutá-los e tal. Poxa, você e o Raí estavam lá. Tava. Mesma coisa, o Lugano. Não, estava, mas assim... Então, assim, o São Paulo não é por falta de tentativa desse sentido. Tem alguma coisa ali que não funciona. É política, é política. Brigas ali, políticas, que não resolvem. Se não se voltarem a se fechar, Henrique, é muito difícil. O Vasco está sofrendo até hoje por briga política. Não, o Flamengo... É, mas é político ou não? É, não, absurdo. E o São Paulo te pergunta, é político ou não? Também. É, claro que é. Quer ver uma coisa? Quando estão unidos, ninguém segura. Você vê, o Flamengo, quando se uniu, olha o que deu. É. Vamos tentar organizar a casinha aqui com a gente? Tem uma maior torcida, tá tudo bonito, mas não pagamos ninguém, cheque sem fundo, pô, essa é a vida. E o torcedor do Flamengo, isso aqui é o Flamengo, porra, o Flamengo, se não ganha porrada, não. Eu falei pro torcedor do Flamengo, um amigo meu, falei, amigo, vocês tinham uma mania de falar assim, isso aqui é o Flamengo, tem que dar porrada, tudinho. Pararam de dar porrada, pagaram em dia e ganharam, libertaram. Ganharam tudo que vocês queriam. Não, o Flamengo não é isso. O Flamengo não é porrada. O Flamengo não é buscar jogador em aeroporto. O Flamengo é um puta formador de jogador. Formou aí quantos jogadores? Nossa. Então esquece isso, a mesma coisa, Botafogo, o Vasco, esse negócio de torcida, pegar. Isso é babaquice. Vai lá, sem briga, sem nudo, que não adianta nada. Não adianta. A festa que o torcedor do Vasco está fazendo. Nossa, São Januário. Mesmo. Aquilo ali não existe, né? Entendeu? Então, aquilo que você traz, e aonde é que você traz isso? A base. Porque a base, ela está acostumada a ter aquela pressão. Por isso que eu digo, a base, ela é importante. Né? Então, eu acho que São Paulo, esse time grande, acho, quando a política entra na frente de tudo isso, esquece. Esquece. O time de 90 da seleção, ele não é tão diferente do time de 94 assim. Por que que um foi, não deu e o outro a gente ganhou? Porque faltou maturidade para muita gente, para nós todos. Desde o presidente que inicia, o Ricardo Teixeira, até o último a fechar a porta, vamos dizer, o roupeiro. Não, claro, que eles não, mas assim, jogadores. A gente teve muito problema aí. Na saída, tu vê, né, mão no peito, um prêmio que falou que... Ó, a gente tinha direito a 15% do valor da... Aí falaram que não importa, é 1 milhão. Aí não, não é não, descobriu que eram 2. Lá. A coisa, né? Então, muita coisa que... Muita gente dentro dos treinos, muita gente, Rico.
treinamento da seleção, a gente falava do Ribeirinha, hoje com os passas, na minha época era o Ribeirinha, né? O Ribeirinha iam para lá, para dentro de campo e... Também por culpa nossa, cada um tinha seu beirinha que ia lá. Teve um jogo da comissão técnica e os beirinhas, pô, tinha 22 beirinhas. Então, era uma bagunça generalizada que depois a gente não deixa passar em 94 isso. Pela experiência negativa. E a seleção era um timão. Timaço. Tem muita gente. A Argentina que nós somos eliminados, o Miller perdeu uns 3 gols, que puta que eu parei. E 3 bolas na trave. É. E um massacre. Falei no outro, antes da morte do Maradona, eu falo com ele sempre, eu falava, e Goicoechea, ele falava, Ricardo, o que é aquilo? O Goicoechea falava que eu joguei com o Goicoechea no News ou depois. Ele falou, rapaz, só via bola no pau, porrada comendo, o couro comendo. Então a gente jogou muito, mas o homem lá de cima disse, não, calma. Hoje não. Hoje não, exatamente, hoje não. Vou levar vocês pro ano que vem, em 94, para vocês abrirem a cabeça. Juju, vem cá, Juju. Isso? Que categoria. Ah, esse programa tá bom, tô com moral aqui. É, não tem pra ninguém, só pra você, cafezinho, que eu falei, pô, Ricardo Rocha, ídolo. Ela também vê lá no Rio Design, tem um cara de pau, né? Quase não toma café, pô. A gente se conheceu tomando café, né? Você sabe disso. Nós dois. No Hélio? Não, conheci lá no shopping, pô. Foi no Rio Design mesmo. A primeira vez foi no Rio Design. Falou, pô, sou São Paulino, meu ídolo, todinho. Aí depois no Hélio, né? Muito ídolo. Preciso ir lá na linha essa semana, pai. Me ligou essa semana. Eu tô indo lá segunda-feira gravar. Pô, falou que eu não vou lá faz um tempo, é verdade. Ele falou, pô, tem que vir aqui. Gente boa demais. Ele, puta que pariu, eu adoro lá. Você agora virou um cara internacional, né? Nada, cara. Eu decidi que eu quero viajar, irmão. Eu vi. O amor é lindo, né? Tamanho também, né? Tá apaixonado, tá. Eu te conheço, malandro. Ei, a carinha de bobo, apaixonado. Mas o cara não é só pela mulher, pela mãe, né? Não é a paixão que tu gera. A paixão, amor é lindo. Eu fico olhando pra esse cara, eu digo, esse cara é um cara de pau. E tá certo. Ele é um cara de pau. Agora ele tá certo, tem que aproveitar a vida. E você vê. E você não vai fazer 60 anos, irmão. É, eu tô com 43, já tô me sentindo, mas você tá melhor que eu, pô. Tu vira um metrosexual aos 50. Metrosexual em Recife é outro nome, tá? Então, você comprou um novo polo? Não. Ok. Você tá muito... O que aconteceu com você? De um dia pra noite, eu liguei a televisão, você tá Ricardo Rocha com cabelo, não sei o quê. É. Todo estilista, eu falei, Ih, rapaz. Esse rapaz faz barra Copacabana pra Copacabana barra. Vai de frente e volta de... Ele vai de frente e volta de... O que aconteceu ali, gente? Olha, vou ser sincero. Rica, deixa eu te falar uma coisa que eu nunca falei isso. Se é a primeira vez, não... Rafa é culpada disso. Deixa eu te falar uma coisa. De coração. Isso, às vezes, pode ser uma coisa que é difícil, às vezes as pessoas não falam, mas... É claro, eu gosto de me vestir bem, né? Me fecho da minha maneira de ser, tudo bem. Assim, e tu sabe que eu recebo muita, assim... Pessoas falando, né, da minha masculinidade por causa das roupas. É incrível, né, Rica? Mas é uma brincadeira, entendeu? Mas eu sei que é... Não, mas às vezes não, Rica. Às vezes não são, não. Às vezes eu leio tudinho... É normal, às vezes cantado, o que for, mas assim, é impressionante por causa de uma roupa. Ninguém te define assim. Pô, o cara tá bem, tá jovem, se cuida, essas coisas não, mas tem muito lado maldoso também na história. É, claro que tem. Né? Claro, eu entubo tudo isso que a gente... Não, brincadeira, você sabe que é brincadeira. Mas tem gente que realmente vai em cima de você. Vai em cima, vai. É mesmo, cara? Vai, cantado é mesmo. Só porque tu deu um tapinha no cabelo, botou uma pantera, né? Botou um laque, né? Laquezinho. É? Deu um trato no cabelo. Aquele corte, né? Corta na frente e pica atrás. Esse é, olha, brincadeira. Só, Dario Pereira jamais faria isso. Não faria isso, Dario. Mas Dario é um cara elegante também, tá? O Dario também é um cara elegante. Não, mas a gente brinca, Você foi melhor que o Dario? Ah, eu acho que eu fui um bom zagueiro. Eu acho que eu tô no nível desses caras. Eu acho que eu fui um bom zagueiro, como o Dario. Pô, o Oscar, pô, putz. Quando eu fui contratado, né, para o São Paulo, o presidente falou para mim, ó, vai substituir aí uma liderança Dario e o Oscar. Né? Te deu na bunda, né? Só pega a maior dupla de zaga da história do São Paulo aqui entra aí. Não, os caras jogaram muito. Eu sou fã dos caras. Assim, eu tenho uns ídolos meus que eu não coloco em seleção de nada, porque eu acho seleção injusta. Quem que você fez dupla de zaga... Uma pergunta. Foda. Ah, muito. Vamos dizer, eu fui tricampeão jogando no Vasco com Alexandre Torres. Fizemos uma dupla de zaga extraordinária. Eu joguei com o Ricardo Gomes, maravilhoso. Joguei com o Aldair, pouco, mas joguei. Como é que tá o Ricardo? Mose, tá bem. Ricardão. Chama ele, né? Trazer o Ricardão aqui. Porra,
A hora que ele quiser, puta honra. Estamos tentando? Oh. Tentando não, ele vai ter que vir. Ricardão tem história maravilhosa. Um cara do bem, um cara maravilhoso, amigo. Entendeu? Então esse cara é um cara que pode trazer... Tem muito pra caralho, né? Ficar lá com... Ao invés de sossegar em casa pra ficar doente com essa porra aí. É. O Mozer também, eu joguei, fiz uma dupla de zaga. Puta, ótimo. O Mozer era um zagueiro. Que jogador, o Mozer. Jogou meu Deus. Carlos? Márcio São, joguei pra zaga, foi ele campeão. Então. Do Brasil, não. Do São Carlos Paulo, é 91. Não, esquece. O Antônio Carlos, joguei com o Júlio César, zagueirão do Guarani, jogadoraço. Jogou no Borussia, viu? Borussia, pô, Juventus. Puta jogador também. Que jogador, irmão. Então, eu dei a sorte de pegar e peguei muita gente boa na minha juventude. E também, só que você teve que marcar muita gente boa também, não, né? Não, Careca, Romário, Bebeto. E outra coisa, Careca, que jogador Careca, velho. Nossa. Eu vou ser sério, eu acho que a gente fala pouco do Careca no Brasil. Também acho. Não tu acha, não? Acho. Eu tô te falando. Romário, Bebeto, todos esses caras, Careca tá igual a eles. Ronaldo. Qual é a diferença? Que Romário marcava mais gols. Era mais goleador dentro da área. Mas o resto, ele tinha velocidade e habilidade. Careca é um monstro. Careca é um monstro pra mim. Monstro, eu tô te falando. Eu acho que, assim, melhores que o Careca, centroavante, eu tenho 43, eu acho que eu vi o Romário e o Ronaldo, o Van Basten. O Van Basten era assustador. É que a carreira dele acabou muito cedo. Muito cedo. Mas era um negócio, não, aquilo ali era brincadeira. E acho que o George Weah, por exemplo, também, foi um jogador também extraordinário. Agora, o Careca jogava o que o Batistuta jogava, o que o Canino jogava. Mais. Eu gosto do Batistuta. É que a gente não fala, mas assim, o cara que ajudou pra caralho o Maradona, tá? Claro. Pra caralho. Ele é alemão ali. É. Pra não caralho, tá? O Careca fez uma dupla com ele maravilhosa. E sozinho ele não ia fazer aquela porra toda lá, não. Não, e outra coisa, na minha época tem muito, quando você fala, muito bons zagueiros. Eu pegava de liderança, peguei Gotardo também no Guarani, Gotardo, Júlio César, jogava de lateral. Você quer deixar o Gotardo puto? Você encontrar o Goto, você fala assim pra ele. Ele vive lá no Rio de Janeiro também. Você fala pra ele, você fala, seu Goto, o Rica falou que você quebrou o Raí. Porra, Goto. Ele fica... Foi sem querer, eu falo, porra, você acabou. Não tem querer. Puto. Mas um jogador lá do Gonçalves, tem muita gente boa, tem muita gente na minha época. Márcio Santos mesmo. Márcio Santos jogou na Copa. O Gonçalves está morando em Orlando, né? É, está morando em Orlando. Eu fico com ele lá, converso lá. Muito com ele. Você é um homem de viajado, né? Você é Orlando, Miami. Você, pé, meu pé. Esse eu rapaz é... Meu Deus do céu, que vida esse rapaz tem. Agora é viajar? Eu trabalho, porra. Não, mas viajar também, né? Agora... Não, porque antes era... Trabalho para viajar, tá bom. Naquela época lá eu estava trabalhando para outra coisa. Estava trabalhando para... O crime. Agora eu tô direitinho. Não, agora tudo direitinho, não, organizado. Tem Jesus, entendeu? Exatamente. É, Deus dá farinha e tira o saco. Ele não dá farinha e o saco junto. Não, se der. Não, ele deu a farinha e depois ele deu o saco. É isso. Aí que foi juntando. Hoje você tem a farinha e o saco. O amor é lindo. Eu tenho que aguentar esses caras. Você saiu de São Paulo em 91, nas vésperas dos grandes títulos. É, verdade. Pra ir pra um tal de. O quê? Real Madrid. Real Madrid. Ô, time. Você se arrepende, não? Não, não, porque assim, eu já estava com 29 anos, né? Eu já estava com 20. E outra coisa, você pega uma proposta. Eu tinha três propostas, tá? De um time da Itália, o Juan Figa, que até faleceu ano passado, meu empresário, uma pessoa que me ajudou muito na minha vida, o Juan. E ele falou, cara, tem uma situação, um clube na Itália, Alemanha e Real Madrid. Quando ele falou Real Madrid, eu falei, não. A verdade foi eu que trouxe a Real Madrid para ele, né? Porque eu estava na seleção na Chile, recebi uma ligação, era um português. Manuel Barbosa me liga, um empresário, e diz, opa, tô querendo te levar pro Real Madrid, tu vai. Tinha feito uma boa, tava fazendo uma boa Copa América em 91. Falei, velho, dependendo da proposta, eu falei, vou te dar o telefone do meu empresário, Juan Figa. E o Juan tratou com ele a minha transferência. Aí eu falei, ó, Juan, eu quero ir, porque realmente eu tenho 29 anos. E não tem como dizer não. Né? Novo, você não tinha, porque naquela a gente saía muito tarde. 29 anos, eu falei, não, essa oportunidade eu não vou ter mais, não. Então fui, mas eu digo assim, não me arrependo nada e fico feliz por tudo que foi criado no São Paulo. Porque eu participei dessa criação. Ficou torcendo de lá, né? Não, e Cafu. E outra coisa, tá? Quando eu chego no Real Madrid, Rica, tem alguns jogos do São Paulo Carranza, aqueles torneios. Que a gente arrebenta o Real Madrid. É. Eu não joguei, não. Eu tava voltando, me preparando fisicamente. E eu acompanhei aquele time do São Paulo, entendeu? Então, é isso que eu tô te falando. Eu ficava com a turma do São Paulo. A gente espancou o Real Madrid e o Barcelona lá. Meteram cinco, eu acho. Com reserva, cadê o caralho? Não, que massa, o time do Tele. Então, é isso que eu tô te falando. Eu tenho orgulho. Quando eu vi o São Paulo jogar e ganhar meu, eu falei, que orgulho eu tenho dos caras, velho. Jogando muito, voando. Então, essa foi a minha criação no São Paulo, né? E, graças a Deus, Antônio Carlos, Cafu, Macedo,
Elivelto, toda aquela geração que foi. O Raí já estava tornando... quando você chegou, mas ele se torna um grande jogador titular com você lá. É. Deixa eu te falar. Eu gosto de falar isso porque quando eu fui contratado, o Juvenal me conversa comigo, ele é o presidente, falou: Ricardo, vem cá. Eu trouxe você aqui para ser o capitão do time, assim mesmo conversando comigo. E eu queria que você, porra, tem que melhorar alguns jogadores aí, pela tua experiência, né? Eu estava vindo do Sport todinho, ele falou: você é importante para a gente aqui. E tem alguns jogadores, falou comigo, o Juvenal era muito de pá, não tinha história, tá com ele. Não tinha história. Me dei muito bem com o Juvenal, muito bem. Mas muito bem mesmo. Ele confiava em mim, nas minhas coisas lá, que eu passava para ele, que eu dizia: ó, precisamos melhorar algumas coisas, e ele: pode deixar. E ele falou do Raí. Ele falou: ó, Raí ainda não estourou. Eu falei para ele duas coisas que eu queria falar. Primeiro, eu não quero ser capitão, eu nunca me importei. Quando o cara me deu a abraçadeira, não é porque eu pedi nem. Quando eu, Vasco, fui tricampeão, Eurico, eu falei: não tem outro não. Os clubes, eu tinha minha liderança e falava: sem ou não, capitão. Para mim, não, seleção, tudo, não tinha problema nenhum. E aí, ele falou, eu falei: bom, capitão, eu não quero, eu acho que vai ficar Raí. Ele ficou olhando assim para mim, aí eu expliquei por quê. Uma vez, em 87, a minha primeira convocação, o Raí estava. Puta, tu me contou essa história, conta que é maneira. É foda. Foda. E as pessoas falaram: ah, o Raí, eu falei, todo mundo falando, ele vinha do Botafogo de Ribeirão Preto, a primeira convocação dele, e eu vinha do Guarani. Então a gente discutindo o negócio de prêmio, claro, a gente, um Guarani ou da Ponte, a gente só escutando. Ah, $1.000 para cá, eu quero 2.000, eu quero 3.000. Quando todo mundo falou, o Raí deu uma declaração que aquilo marcou para mim, aquilo ali. Raí falou: olha, eu queria falar uma coisa para vocês. $1.000 para vocês pode ser pouco, mas para mim que vem para o Botafogo de Ribeirão é muito. Eu achei aquele posicionamento dele perfeito. Acabou de chegar e se posicionou. E se posicionou. O cara jovem. Entendeu? Mais jovem do que eu ainda, entendeu? Então aquilo ali me chamou a atenção. Então, falei: não, deixa, e tenho certeza, esse cara joga muito, falei pra ele. Eu adorava o Raí, eu achava um baita jogador. E graças a Deus ele seguiu a carreira dele comigo ali, com 89, 91, e depois com o Tele, com todo mundo. Porque o Tele foi um professor, né? O maior jogador da história do Paris Saint-Germain e do São Paulo. Aí joga muito. Porra. Aí joga cracaça. Um líder, uma liderança positiva, né? Então acho que... a minha chegada lá no São Paulo foi mais por causa dessa Mário Pereira, Oscar, dois caras que ganharam tudo, os caras de nome, maior zaga de todos os tempos. Então o cara falou: pô, preciso trazer um jogador. Aí o Juan falou: eu tenho, Ricardo Rocha. Ele falou: traz. Então o próprio Leco foi lá. O Leco era advogado de São Paulo. O Leco foi lá para ficar 2 dias, 3, ficou 12 para me trazer. Já era o Leco, gente. Os caras não queriam me liberar, porque os caras me deviam 7 meses. Eu joguei em Portugal, fiquei 7 meses sem receber. Ah, calma, fica aí que a gente vai fazer as contas, tudinho. Eu falei: não, não, não. Aí aquela coisa. Como pintou o Real Madrid, quando pintou o São Paulo, eu me lembrei logo que Miller, Careca, que os jogadores de São Paulo, que eram convocatilas, falavam para mim: você é um jogador para jogar aí. Eu falei: meu Deus, é minha chance. Voltei. Voltei 7 meses sem receber. Aí voltei e fui muito feliz no São Paulo, em tudo. A torcida de São Paulo te ama até hoje. Eu amo a torcida de São Paulo e o São Paulo, tá? Tem uma paixão, e sempre digo, é o maior clube que eu joguei na minha vida. Depois o Real Madrid, claro, porque o São Paulo, ele não tinha... O Real Madrid sempre foi Real Madrid. O Real Madrid é o maior time da história. Junto com o Santos. Eu sei, mas tu acha também, né? Porque eu falo isso, os caras ficam dando porrada em mim. O Real Madrid é o maior time. Fica falando isso. Fica falando isso pra tu me ajudar. Porque às vezes eu falo, cara, que conversa, é momento. Eu falei: não é momento. Não, o Real Madrid não é momento. Não é momento. O momento é o City. É isso aí. Quando eu cheguei lá, já era 5, 6 vezes campeão da Champions. Ah, não, Real Madrid. Então não é. Tem uma história, porra. Tem times e times. É isso aí. O Betis teve um momento, La Coruña teve um momento. O Real Madrid não. O Real Madrid é o Real Madrid. O tempo inteiro. Real Madrid é. Esquece. É isso que eu falo. Eu falo sempre, como você fala. O Santos talvez não é maior. O Santos está nessa proporção por causa da equipe de Pelé, mas porque agora... Que o Santos representou, né? O Santos... Não existe. Eu joguei lá. Joguei um campeonato brasileiro. A torcida lá é sensacional. O que o Santos fez no futebol é um negócio que... Não existe. É aquela... Né, aquele meteoro cai só ali e diz... Os maiores jogadores fizeram tudo. Né? Tem um... Eu acho que a maior frustração que eu tenho na minha vida nesse sentido é de não ter visto o Pelé jogar. Pode ser. Você viu alguma coisa? Vi pouquinho. Eu queria muito ter visto. Vi pouquinho, mas... Que eu gosto do futebol brasileiro, bem jogado e tal.
Puta que eu parei. Eu vejo os vídeos do Pelé, eu vejo os negócios. Eu também. Como, cara, deve ser um negócio. Agora, Rica, tu sabe o que é que eu acho incrível assim? Ele é tão grandioso, né? Ele é tão grandioso que eu não discuto Pelé. Não, nem eu. Por ninguém. O cara, quando. Ah, Maradona, Messi, eu saio mesmo. Pode, é, mas bota. Sabe por que não tem aquela? Não, eu saio. Tô te falando, porque eu sou tão fanático por ele que eu não quero discutir. Não, não tem. Tudo que se faz. Eu tava vendo Cristiano Ronaldo outro dia. Pulou um alto, aquela, né, aquela cabeça. É. Maravilhoso, né? Aí mostra o Pelé em 1963, entendeu? Aquele mesmo salto, chuteira pesada, bola pesada, campo ruim. Tudo vão buscar nele. Ele é foda. Aí tem um gol de bicicleta, o cara, peraí, vamos ver. Aí tem um gol de. Naquela Copa de 70, ele faz gol e faz gol, e ele não faz gol, que marcou. Eu nunca vi isso. Não, ele é surreal. Vamos ver, tu vai pra uma Copa, tu de porra, tu viu a jogada do Neymar? Não, aquela Copa de 70 é o seguinte. E os gols que ele fez e os que ele não fez. A maior defesa de um goleiro é do Banks. Outro dia eu recebi um vídeo, eu acho que eu postei, não postei no Facebook, porque, no YouTube, porque não pode, mas acho que eu mandei no Instagram, mandei pros amigos, você deve ter recebido. Eu recebi um vídeo que era assim, os dribles do Pelé e os gols que não aconteceram. Impressionante. Puta que me pariu, é melhor que gol. Porra! O cara dribla 145, cara, a bola vai pra fora. Foda-se que a bola foi pra fora. O cara fala assim, quer ver? É igual o cara hoje no Brasil. O futebol brasileiro é fácil, tá? Tudo bem. Na época dele, só tinha Rivelino, os caras, tudo gênio. Esquece, né? Rica, Campeonato Paulista, 10 anos, 9 anos em seguida, ele é artilheiro. Não, não existe isso. Em 10, tem um cara que entrou ali, acho que é do Palmeiras, não sei quem, foi Corinthians. 10 ele. Ah, não, quantos gols? 70, 100, 200. Então é humilhante aquilo ali. É bizarro. E ele fazendo tabela na perna do cara? Já viu esse lance? Já. Oh. Naquilo não existe. Não, eu falava muito, né, com meu grande amigo, Carlos Alberto Torres, né? A gente tinha uma amizade. Eu adorava estar com o Carlos Alberto, porque eu via as histórias, né? Esse único problema era da concentração do Santos. Que ele falou, pô, ali a gente tem um problema, qual é? Terminava o almoço de domingo, ele pegava o violão e disse, vem pra cá, aí pronto, e começava a cantar, aí é foda. ABC, ABC. E a gente tinha que estar lá e bater palma, tipo, vamos alegrar o homem. Tem que bater palma. Pô, senão, cara, isso é uma brincadeira que o Carlos Alberto tá lá, fazer, mas é o Pelé, velho. Eu sou apaixonado pelo Pelé, igual, tem pessoas assim que eu, vamos dizer, Rivelino, Zico, porra. Não, o Zico é a melhor pessoa do mundo. Não, pessoa, não, eu vou até mais além, jogador. Não, jogador pra mim é melhor que o Maradona. Porra, ele joga muito, então, mas esses caras, Zico, outro dia eu vi Brito. Eu fiquei olhando assim, caralho, eu fico assim, sou apaixonado por esses caras, velho. Brito, esses caras de 70 Gs, Jairzinho, né, que eu vejo mais um pouquinho, quando eu me encontro Jairzinho, Brito, outro dia, falei, meu Deus do céu, que história esses caras têm. Não, esquece, a gente não tem nem condição de... Não tem. De entender, né, cara, o que, que foi aquilo. E outra coisa, você... Porque não tinha a mídia que tem hoje, né? Então, hoje está tudo registrado, está tudo o tempo inteiro. Aquilo ali é história pura, porque você tem que só ouvir falar, você não tem muito... Não tem. É muito foda isso. Você imagina, Carlos Alberto falou para mim, Ricardo, Pelé fez 1.200, era para ter 2.000, pô. Sabe por quê? Teve um momento no Santos que ele falou, pênalti, não bato mais. Não batia mais pênalti. O gol dele de 1.000 foi pênalti. Depois, mais não. Tu vai ver poucos gols. Ele falava, não, Carlos, bate você... Bate Pepe. Ele não batia mais pênalti. Ele não queria. Ele falava, o pênalti não é mais comigo. Bati, fiz ali meu 1.000 gol e tô tranquilo, tudo. Então, ele era sensacional. Ele era um cara assim, o Carlos Alberto falava assim, lá na frente. Ele viu o jogo de uma maneira... Ele é tão maravilhoso. Eu fui para um evento, o Carlos Alberto ia, adoeceu e falou, Ricardo, tu vai no meu lugar. Esse foi um dos maiores eventos que eu fui na minha vida. Olha quem estava. Pelé e Gordon Banks. Só isso. Desmontuto. Eu, enxerido ali, humildezinho. Raimundo Nonato estava lá. Cabeça de caranguejo. A orelhinha estava lá, do Nordeste. Hein? Eu tenho essa foto. Depois eu vou te mandar. E tinha outro também. E tinha uma foto, tamanho disso aqui, dessa parede aqui. Considerada a maior defesa de todos os tempos. Sim. Que é aquela do Banks. E sabe por que é? Porque é o Pelé. Tu viu a jogada todinha? Olha o passe que Carlos Alberto dá pro Jairzinho, de onde ele tá na lateral aqui, ó. A bola vai assim, tudo é ruim o campo. Ele mete aquela bola, Jairzinho na velocidade ganha,
Mete na área o Negão antes de chegar, já tá saltando. Já tá no alto, ele já agora, recebe no alto. Agora tu sabe o que é impressionante, aquilo ali é perfeição, porra. Aquilo é uma aula de futebol. Aí quando tem, Rica, o cruzamento e a cabeçada, e aí é a maior defesa do mundo, não por nada, Rica. Porque naquela época não tinha luva, não tinha nada. Rica, sabe como é que o cara tira aquela bola? Porque se ele vai aqui é gol, Rica. É, ele tirou pra cima. Ele tira, Rica, ele bate assim, ó. Era a única maneira, veio na cabeça daquele goleiro maravilhoso, Banks, que era um goleiraço, falou, o que que ele já dá aqui, ó, Ricardo? Ela roda. Porque se vai aquela, bate e entra. Então, tudo perfeição, Deus disse, eu vou colocar. E aquilo para os ingleses, eu fui para uma festa da maior defesa do mundo, na Inglaterra. Eu fui para essa festa. Festa linda. Pelé estava lá, me tratou bem, me chamou para ficar com ele. Né, porque ele estava numa sala lá, quando ele disse, ó, o Ricardo está aqui, ele chamou o Ricardo para cá. Fiquei com ele lá, viajei no mesmo voo, ele foi para a Inglaterra, falou, estou indo para o hotel. Eu falei, para o quê? Não vai para o Brasil? Ele disse, pô, Ricardo, vou ficar 2 dias internado aqui, 3. Para quê? Assinar mais de 1000 autógrafos. Eles tinham os contratos, ele ficava num hotel, e ele, a humildade dele, Ricardo, pede um autógrafo para Pelé. Para ter 1000 pessoas. Eu já assisti essa cena. É assim. É impressionante. O Zico, a mesma coisa. Não. É, agora tem alguns que tu chega lá e fala, ah, dizer que eu falo com o meu assessor. Eu falei, ih, rapaz. Não tem condição. Não dá. Porra, meu pai. Não tem condição. Você? Então... Não, você não. Você não vou ficar. Eu não vou ligar pro seu assessor. Não dá. Então tu vê esses caras, a humildade. Então, até hoje eu me emociono. Eu sei que também tem minha história na seleção, meu jogo, tudinho. Mas assim, quando eu vejo essa turma de 70, eu fico... Rapaz, isso é muito escolhido. Mas você, por exemplo, você é esse cara pra mim. É. Raí, né? Você? Rogério Ceni. E você era um garoto, né? Em 91, garoto. Tu tinha quantos anos, Rica? Eu tinha 13 anos. Ah, já viveu isso. Já eu estava na arquibancada do então Morumbi. Então você viveu o início de tudo. É, eu estava na arquibancada do Morumbi gritando teu nome lá, porra. Tinha camisa. Ricardo Rocha, cara. É, você viveu então, é verdade. Primeira vez que eu chorei por causa de futebol foi no São Paulo e Vasco, 89. 89. Mas antes quantos, disso... Ali tinha o quê? 9 aninhos, 8 aninhos? Por aí, né? Tinha 10. 10 ou 11, é. Mas você viu o título de 89, lembra um pouco, quando São José... Não, lembro de 89. Lembro, tava lembra? No Morumbi. Eu lembro de 86 pra caralho, e a primeira vez que eu chorei por causa de um jogador de futebol e tal, foi no dia que eu liguei o Globo Esporte, e eu fiquei esperando até 9 horas da noite pro meu pai me dar uma explicação. Porque eu liguei o Globo Esporte e o cara tava falando que o Careca tava indo embora de São Paulo. Meu pai chegou de noite e falei, pai... Que isso? Como é que o Careca vai embora de São Paulo? Ele falou assim, então, filho, ele foi vendido. Eu falei, como assim foi vendido? É o Careca, do São Paulo, meu ídolo, meu maior ídolo. Aí ele... fantástico. Eu falei, não, pai, eu não queria aceitar de nenhum. Na minha cabeça, como é que pode o jogador do São Paulo... Pô, eu tinha 6, 7 anos. E aí o Careca é vendido. Aí depois que eu comecei a entender que o jogador vai embora... Que... Mas o Careca, pra mim, o Careca foi meu primeiro grande ídolo. É, tem que ser. Grande ídolo. 86, 85... Não, é 80, é por aí. O Careca é como... Um dia eu tô num bar em São Paulo. E é humilde demais, tá? É, porra. Não, um dia eu tô num bar em São Paulo fazendo um evento aí de um patrocinador, sei lá. Ele, sabe quando você chega numa época que... Eu já tô naquela época que assim, eu nem pergunto muito quem vai. Eu chegar lá, é porque a maior parte de vocês eu acabei já conhecendo. Então, né, eu não pergunto. Eu não tenho nenhum inimigo no futebol, jogador, só jornalista. Então, pode ir quem for, que pra mim tá tudo certo. E aí, tava no evento lá, tal, não sei o quê, num barzinho em São Paulo, sentamos eu, acho que mais dois meninos de um outro canal de YouTube, sei lá, eu e tal. E eu sentei aqui e tal, peguei meu celular, falei assim, não, que hora começa? Daqui meia hora. Eu falei, ah, tá bom, tá. Pedi uma Coca-Cola, sentei aqui, falei, eu tava enrolado pra caralho, mil coisas. Sentou um cara do meu lado, eu... De repente, eu larguei o celular, virei pro lado e falei, bota. É Careca. Aí ele, tudo bem? Eu falei assim, porra, cara... Vocês trouxeram o Careca e não me fala, cara, eu comecei a tremer. Aí ele falou, o que foi, cara? Eu falei, não, porra, calma aí, cara. Aí todo mundo começou a rir da minha cara, eu falei, porra, calma, vai tomar no cu. Porra, caralho, porra, não, porra. Tá. Aí ele, o que foi, cara? Eu falei, não, porra, tu sabe meu nome, cara? Vai tomar no cu. Ele falou, não, porra. Eu falei, porra, cara, não sei nem o que te falar. Eu não conseguia falar com o maior ídolo não teu, né? Falar, o primeiro ídolo primeiro teu. Ídolo. Eu não conseguia falar com o Careca. E ele é aquilo, tá? Ele é aquilo que você vê. Careca é aquilo que você vê ao vivo... Fora da cama, dentro da... Ele é aquilo. O Zico até hoje também. O Zico manda mensagem, conta na rua, me chama de viado. Sabe assim? Oh, ele fez a cirurgia, né? Fez. O primeiro pergunta ele, quem foi o primeiro cara a te ligar? Foi eu. Foi você? Porque assim, quando eu li na hora, eu falei, Zico operou. Falei, porra, vou ligar agora, né? Não sei se ele... Eu pensei que não, já tinha sido... No Japão, já. Aí, não, eu já sei. Eu acompanhei ele todo dia. Aí, ele... Porra, tu é a primeira ligação que eu tô atendendo. Saí agora da... Pouco tempo da mesa, senhor. Eu digo, pô, então...
É, pô, é um é prazer. Uma pessoa, assim, é, cara, não, eu, iluminada. Cara, eu não consigo falar assim, às vezes eu tô perto dele assim, a gente fala. Eu fico olhando e falo, caralho, mas eu, tipo, assim, eu posso falar assim com o Zico, do jeito que eu falo? Pode, Zico. Pode, porque você também é um ídolo também. Não, tô fazendo não, tempo, não, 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 é diferente. Futebol, mas você é uma referência para os jornalistas, alguns gostam, outros não, mas porra, eu não, eu sei que o tamanho do ídolo do Zico, mas quer ver uma coisa? É, esses dois marcam muito na minha vida. Eu sempre fui Vasco, mas assim, o Zico e o Roberto. Sim. Eu falo isso pra eles. Porque no Nordeste se passava jogos do Rio. É. Não muito Roberto de São Paulo. Já. O Galo me deu uma entrevista lá no CFZ muito tempo atrás. Até queria trazer ele de novo agora, mas ele foi pro Japão. Então, eles dois me marcaram muito. Primeiro aquele Flamengo do Zico. Espetacular. Nossa. E os que a gente vê hoje do Barcelona, eu vi o Zico. Do time do Zico de fazer. Você acha que o futebol piorou muito? Ah, eu acho que não é que piorou. Fisicamente... Sobrepôs a técnica, né? Sobrepôs. E te digo mais, irmão. Vocês podem falar o que quiser. Que o cara não joga bem agora, os caras estão correndo muito. Nossa, correndo eles estão pra caralho. Puta que pariu. O Pedrinho uma vez fez uma análise, eu vi, eu gosto muito de escutar também o Pedrinho, né? Dele, melhor do cara, Brasil hoje. Né, um cara inteligentíssimo. E ele fez uma análise que é coerente. Salão, futebol de salão. Tu imagina o campo de futebol de salão, porque hoje é assim. Mas é um time do Manchester United. Ele te pressiona dentro do campo. Como é que tu entra naquele campo de futebol de salão? Não entra. É difícil por fazer isso, gol. Por isso que os times que têm menos posse de bola estão ganhando o jogo. Busca um contra-ataque com a velocidade. É melhor porque você contra-atacar do que você atacar. O Guardiola, ele reclama muito. Eu sou fã dele, tá? Eu sou fã do cara. Ele, do Klopp, são estilos diferentes. Eu sou fã dos bons treinadores e caras que falam a verdade, não tem mimimi. E não tem papa na língua pra esperar. Não, porque meu time não correu. Não, não. Nós jogamos bem e vamos embora. Foda-se. Entendeu? Foda-se. Eu que tenho que saber. Deixa eu te falar. Amanhã vai jogar Flamengo e Ituano aqui. O Ituano mete 11 caras atrás. Foda-se. É o treinador do Flamengo que tem que saber como vai fazer. Quebrar as linhas, tudo. Não é o cara do Ituano. O Ituano não tem a grana que tem pra ter bom jogar por uma bola e vão ganhar de 1-0. O que eu não admito é se jogar Flamengo e Grêmio e o Grêmio fizer isso. Aí não admito. Não, aí não. Aí eu não admito. Aí também não. Você não é menor que ele pra fazer isso, não. Quer ver uma coisa? Um treinador jogou comigo na Argentina, o Vovô daqui hoje do... É impressionante o time do Fortaleza jogando. É. Ele joga em casa e é igual. Não, em tudo. Vamos ser justos. Deu azar e foi roubado pra um caralho. É. Contra o Colo-Colo, pênalti escandaloso. Contra, né? Foi roubado pra caralho. Entendeu? Também. Então a maneira desse cara jogar, ele é meu amigo, tá? Eu joguei com ele no News Old Boys, a gente se fala de vez em quando. Eu parabenizo. E eu fico triste, mas ele tem um ponto no Campeonato Brasileiro. Tu vê ele com o Corinthians, ele massacrou o primeiro tempo. Podia meter 1, 2, 3, o Corinthians foi lá 1-0, acabou o jogo. Né? O próprio jogo agora com o Botafogo jogando bem, jogo difícil. Tu vê uma equipe bem montada. É. E a coisa não tá indo, né? Sabe quando às vezes não encaixa? Tem hora que não tem vai. Tem hora que não vai. Entendeu? Não, a gente que do futebol, a gente fala muito isso, né, cara? A gente ouve muito isso de vocês e acaba repetindo. Parece que a bola tem vida própria. Tem hora que ela fala, não vou entrar. E você pode fazer o que você quiser, que ela vai ficar um mês sem entrar e foda-se. Brasil e Argentina. Ela não entra. 90. É, não entra. Os caras tiveram uma jogada, fizeram um gol. É. Um contra-ataque. Tem jogo que, cara, não. Aquele famoso, né, pode jogar até amanhã que não vai entrar. Tem jogo que é isso. E acontece muito. Então, eu acho que é o seguinte, eu acho que o futebol, ele hoje está muito corrido. Tá exagerado. Tá exagerado, mas e vai fazer o quê? Os caras estão correndo muito, irmão. Não, eu vou te falar, eu já tinha tirado o impedimento, ou então um de cada lado, porque... Aí eu te digo. A técnica tem que ser o mais importante. Tem, e o outro vai falar, se botar um de cada lado, complica, porque tem espaço. Ainda, mas ainda assim vai dar pra... Não, assim, vai ter. Olha, em 1992, eu acho, eu fiz um jogo para um teste para a FIFA, um jogo amistoso, eu acho. Eu não sei se foi amistoso, Copa do Rei, não sei, velho. Barcelona e Real Madrid. Sabe o que eles fizeram? A linha, aquela linha... Linha da área até o final. Completa. Não, o impedimento era só lá dentro. Só dentro daquela área. Irmão, você corre como um maluco. Primeiro, tu deixa o atacante aqui. A defesa não sai. Você já abre o espaço do campo. Não, esquece. Eu sou totalmente a favor dessa porra. Entendeu? Eu lembro disso. Eles jogaram um torneio de juniores assim também. É como se, pra você que tá vendo, é como se a linha da área, isso, da grande área, fosse total. Até a linha de fundo. Fundo. E aí você criou dois quadrados. O impedimento, ele é só ali. Só dali pra frente. Dali pra trás o jogo era livre. Ou seja, todo mundo tinha um atacante ali. O jogo, você pegava o campo que é jogado aqui, você obrigava ele a fazer isso. Não tem jeito. Porque você tira esse impedimento do meio campo. Sim. Aí acabou, irmão. Aí você tem que jogar futebol. Aí a bola, isso aí já pode ser uma iniciativa. Pode ter certeza, eu joguei.
Fisicamente, o jogador tem que correr mais e a qualidade, ela supera. Quem, te falar. Quem tem qualidade, sobressai. É isso. Entendeu? Porque você tira esse impedimento que é toda hora. Que é toda hora. Porque qualquer jogador medíocre pode tirar o seu espaço. Ué, tem velocidade. Agora, o jogador bom, ele tem que criar o espaço. Aí é outra parada. Quer ver um negócio? Eu vi o jogo. O último jogo, acho que foi a China. Eu nunca vi uma marcação daquela. Era 5-5-0. Eu vou contar a Espanha. Espanha, eu acho que é China. Eu nunca vi aquilo. Eu falei, como é que entra? Eu acho que ganhou de 1-0 a Espanha, mas assim, não tem como entrar. Porque tu pega caras fortes, que marcam, que batem, que dão no meio. Todas as bolas do alto? Tu não tem como entrar. Não tem como entrar. Porque tu adianta a tua marcação, mas tu não entra. Eles são muito fortes. E isso aconteceu, tá? Então, quando você fala mudança, a mudança está na preparação física. Sim, né? O conceito do jogo, né? Eu tenho umas perguntas rápidas para fazer para você no final aqui, para você não falar que não respondeu. Melhor zagueiro que você jogou do lado? É impossível. É impossível, eu falei tanto. Eu seria tão injusto. O maior atacante mais difícil que você marcou na vida? Injusto. Os maiores atacantes que eu marquei foi contra... Van Basten, mas assim... Você marcou o Van Basten, né? Marquei. Monstro. Monstro, monstro. Ele Gullit, tu imagina, Holanda e Brasil. Sacanagem. Então, aí você tem... O Rijkaard. Isso é fenômeno. Mas eu vou te falar um negócio. Romário, Bebeto e Careca. Os três eram... Pior torcida que você jogou contra? Pior torcida... A torcida do Boca na Bomboneira. É. Melhor time que você jogou? Tecnicamente, esse time de São Paulo. Vasco, São Paulo ou Santa Cruz? Eu tenho que falar do Santa Cruz porque ali foi o início da minha vida, né? Foi o início da minha vida. É uma paixão, assim, de garoto, né? Como você tem aquela paixão em São Paulo, sim, você chega no Rio e diz, não, pode, pode. Você é Flamengo. Não, você é São Paulo. Sou São Paulo. Mas tem, mas Santa Cruz porque ali foi a minha vida, né? O Neymar é perseguido? Perseguido às vezes porque ele busca algumas situações. Eu acho que o Neymar dá muita resposta. Foda-se, né? Foda-se. Tem o dinheiro que tem, não ganhou Copa, ok, ganhou tudo. O Neymar ganhou. Libertadores. Tudo. Paulista. Tudo. Ele ganhou tudo que disputou. Tudo. Neymar, dá um conselho de amigo. Responde mais não. Foda-se. Se prepara pra final. Ah, tu bebeu, tu saiu com mulher, não saiu, tá com espaço, teus amigos, tudo. Responde mais não, Neymar. Vai jogar, rapaz. Você não é mais garoto, não. 30 joga anos, um homem. Caralho. Meu Deus do céu, joga muito. O Hexa pensa vem? Na Copa. Vem. Esse ano? Vem, vem. Eu tô torcendo para que o Hexa venha. Mas você acredita? Acredito. Eu também acredito. Tô eu coração. Acredito. Eu acredito e vai depender muito dele. Tá? Muito. A gente sabia... Deixa eu falar uma coisa para você. O Romário, quando veio para a convocação, quando foi convocado, irmão, né? Quando ele é convocado para a seleção brasileira, era a cereja do bolo. Ele é a nossa cereja do bolo. De qualidade, para tudo. Eu acho que ele é mais que a cereja. O Romário era a cereja do bolo. O Neymar, eu acho que é o bolo. Se não for com ele, nós estamos... Não, mas não, porque tem muito garoto. É, mas então, ele é o bolo. Se ele chamar essa garotada, como o Ronaldo fez no Corinthians, chama a garotada comigo. E diz, vem comigo, ó. Eu vou deixar vocês na cara do gol, vou fazer meu golzinho, mas deixa comigo, eu vou ficar à vontade. Quando eles vierem, eu vou tocar e vocês vão fazer gols à vontade, porque velocidade tem, qualidade tem. Então, eu acho que... Neymar, esquece essa turma, velho. Esquece, vai tomar porrada, vai. Aí os caras, ah, mas ele tem que tomar porque ele é o maior jogador do mundo. Tem, mas calma, gente. A maneira que é. As pessoas invertem muito. Nossa Senhora. Invertem muito as coisas. É uma coisa que eu aprendi na vida, cara, que eu, depois que eu conheci muita gente famosa, eu fiquei nesse meio e tal. Como as pessoas acreditam e ouvem mentiras sobre pessoas famosas, né? Exatamente. Cara, eu vou te falar, sinceramente, mais de 50, mais, bem mais de 50. E quando te acusa, é você mentira. Tem que ter resposta, tá, Rica? Sabe por quê? É mentira, as pessoas porque criam porque as pessoas rótulo. Ou criam um rótulo, ou eles contam a verdade deles. Parece que a pessoa... Você não dá a tua verdade. É, porque você é famoso, então é o seguinte, então eu vou falar o que eu quiser sobre você pra alguém, e se alguém vai acreditar e vai repassar, isso vai virando verdade, você vai fazer... Cara, isso nunca aconteceu. Tipo, porque a eu história acho do cenourinha, né? Quando... É, porque é o seguinte, ah... Falou mal de você, não, mas me dá o direito de resposta. É, não, é difícil, cara. É difícil. A pessoa não te dá direito de resposta e fica naquilo ali. Então, eu mesmo, eu quero estar assim, ó, eu gosto de estar com você. Você é meu amigo. Principalmente agora, que você está com um coração bom, um coração apaixonado. Lá vem ele de novo. Né? Deve, o que esse pai. Cara deve estar escutando. Ah, eu vou fazer churrasco para você essa semana. É o seguinte, semana. A novela, como é o nome, aquele grupo, Roupa Nova, meu Deus do céu. 10 novelas... Sabe, roupa nova, romântica, quantidade... Tony Ramos, apaixonado. Eu me lembrei, quando eu vi a foto desse rapaz,
né, com a namorada. Vou tirar você dos melhores amigos. Eu falei assim, pô, me lembrou de Tony Ramos, novela das nove. O cara tá com aquela cara de bobo, apaixonado. Eu falei, meu Deus, ele não é o mesmo. Você vê que ele já tá esquecendo de trabalhar. Eu já trabalhei, agora eu quero viajar. Ok, quantos anos tem, Henrique? 43. Isso, já quer viajar? Quarto casamento, pô, já tô vivido. É tetra. É tetra. Aí tu fala, você não foi tetra? Ela, porque pessoal, quando a gente for casar, se a gente for casar com uma cerimônia, alguma coisa, eu vou levar o Galvão só pra na hora que o cara botar a aliança aparecer, é tetra. Ah, tem que ter, tem que ter. Se ele não der pra ir, a voz dele tem que ter alguma coisa. Bota os quadros aí que eu quero ver esse mureteiro. Sem vergonha. Tava lá na putaria e não falar nada. Quando eu tava fazendo merda e não falar nada. Agora que eu tô na manhã, fica, entendeu? Amor é lindo. É, sem vergonha. Bota aí. Isso aqui é o seguinte, eu vou te dar duas opções, você tem que escolher uma. Rápido, seco e não me inventa muro aqui, não. Não quero muro. Careca ou Milha? Eu sou apaixonado pelos dois, mas assim, pelo ser mais goleador, claro, Careca. Mas assim, Milha é... Gênio. Próximo. Júlio Casares ou Juvenal Juvencio? Eu gosto do Júlio, tá? Eu acho que tá muito... Tá chegando agora há pouco, mas foi meu presidente e ele me trouxe pro São Paulo, né? Então... Próximo. Juvenal. Você prefere ganhar uma Copa do Mundo com a seleção ou uma Libertadores com o clube? Ah, velho, eu acho que a Copa do Mundo, dependendo, principalmente a gente, foi 24 anos sem ganhar, né? Muita coisa, né? Muita coisa, irmão. Próximo. Galvão Bueno ou Luiz Roberto? Eita, dois amigão. Mas assim, uma vez perguntaram aqui que Douglas, seu filho pode ser melhor do que você. Aí ele falou assim, pode porque ele é um grande ator, mas ele nunca passou o que eu passei. Galvão Bueno, eu sou fanato, fã do Luiz, dois caras amigos, mas esse Galvão é a história, né? A mudança, é a mudança do... É, não. Esquece. Quando você fala de Pelé, ele é o nosso Pelé, tá? É uma lenda, Tá? Próximo. Você prefere que o Brasil seja campeão ou que o seu candidato favorito, seja ele qual for, ganhe a eleição esse ano? Que se foda o candidato. Que se foda do piloto, que se foda do avião, quando sou piloto, né? Como você diz. Puta, mas se, como é que é? Se é o meu candidato ou... Ou a Copa, ganhar a Copa. Ah, eu quero que meu candidato ganhe, porque a Copa a gente já tem, é claro. É uma escolha difícil, né? Claro que eu sou... Eu não gosto muito de política, não. Eu acho que ela me dá um pouco de nojo, né? Eu acho que... Um pouco? Só um pouco? Não, eu digo um pouco porque para não ser tão, né? É muito tudo injusto, né? Você fala que é um lado é ladrão, o outro você... Genocida. Então as pessoas te julgam, né? Pela roupa, né? De fashion. É, ali. Pela roupa fashion. Mas assim, eu vou para a Copa do Mundo, eu quero ganhar essa Copa. Eu também quero muito. Quero muito. Próxima. Jorge Jesus ou Tite? Os dois amigos que eu tenho no futebol. Eu apreciei muito o Jorge Jesus no Flamengo, para mim ele revolucionou. Você tem que contratar um pro seu time, né? Eu... Há para contratar, é? Você tem que contratar um para amanhã, os dois estão pedindo o mesmo salário. Aí tu arrebenta comigo. Pode ser 50, não, tem que escolher um, né? É um. Não, é assim, eu adoro o Jorge, eu acho que ele revolucionou o futebol. Brasileiro, com a sua chegada, assim, aquela marcação-pressão. Sim, sim. Mas eu vou contratar meu amigo Tite. Tá bom. Bota as notas pro homem aí. Você achou um outro difícil? Esse é muito fácil. Eu vou botar uma pessoa, tu dá uma nota de 0 a 10. Olha que moleza. Bota aí. Jair Bolsonaro. Você pode pular. Se você quiser falar de política, eu pode não quero pular. Falar de política, não. Mas então, eu gosto, tá? Então pulo, você gosta, né? Pulo o Bolsonaro. Próximo. CBF. Precisa melhorar muito. 5, tá chegando um novo presidente agora, né? E precisa melhorar muito a CBF, tá? Eu acho que vai mudar. Dinaldo tem capacidade para isso. Ele conhece, né? Tá chegando agora, é jovem. Eu conheço ele bem. Eu acho que eu daria um 5, mas precisa chegar a um 10, porque tem condição. Tem condição. Próximo. Tem condição. Rogério Ceni, meu capitão. Ei, eu vou dar 10 em tudo. Próximo. Felipão. É 10 também. Campeão do mundo, campeoníssimo. Ah, errou. Todo mundo erra. Eu tenho meus erros, todo mundo tem seus erros. E foi macho e trouxe essa Copa pra gente. E errar, todo mundo erra e acerta também. Eu vou dar um 10 ao Felipão. Próximo. Felipe Neto, conhece? Conheço Felipe Neto. Tem suas... Eu daria 5. Tem coisas que eu não gosto nas algumas declarações. Mas é um garoto, é jovem e tem muito a aprender, mas é inteligente.
Próximo, Galvão Bueno. Esse é o pai de tudo. Próximo. Rede Globo de televisão. Eu queria falar uma coisa sobre a Rede Globo, vou falar Ricardo Rocha, tá? Olhando no teu olho, tá? Todo mundo fala da Rede Globo, tem seus acertos, seus erros. Eu não vou falar de política, nada. Do que se faz, do que... Vou falar do Ricardo Rocha, que trabalhou na Globo. Eu tive 3 empresas de fortes e boas. São Paulo, Real Madrid, não é que as outras não foram, sim, mas eu sei, de organização, e a Globo. Eles nunca me pediram nada. Quando eu vejo os caras, tudo bem, você pode estar, eu vejo algumas pessoas, não, me forçava a falar comigo zero. Não, nunca me forçava. Quando eu fui trabalhar lá, eles falaram assim para mim, se quem me contratou foi o Raul e o Mário Jorge, meus 2 grandes amigos, o Mário falou assim para mim, faça o que você sabe fazer, seja o que você é. Não mude em nada. Qualquer coisa, fala comigo, porque sou eu que estou te contratando. 0 de reclamação. Então é 10 para a Globo. Em relação a mim, o que se faz politicamente, isso é outras coisas. Né, isso aí são coisas que, como eu falo, são interesses. É. Que eu, com um senhor de 60 anos, eu penso, eu sei o que eu quero da minha vida politicamente, ou o que eu quero, o que eu vou escutar. É, ok. Você entendeu, irmão? Entendi. O que eu vou escutar agora em termos de trabalho... Você já tem teu filtro. Já tenho meu filtro. Agora, em termos de trabalho, eu só tenho que agradecer, conheci grandes amigos, pessoas do bem. Próxima. Júlio César, no nosso goleirão. Goleiraço. Eu vi Júlio César crescendo. Quando eu estava no Flamengo, né? Eu parei no Flamengo em 98, ele já estava... Baita goleiro, amigo, gente boa. Nossa, demais. Demais. Deu uma entrevista aqui do... Não, Flamengo. Esquece. O cara do bem, tá morando em Portugal, um cara que... É como eu falo, eu acho que a CBF, o que tá faltando é ter mais contato com essa turma mesmo fora. Vou pegar Júlio César, vou pegar Roberto Carlos, vou pegar essa turma, Rivaldo, conversa, traz, não precisa vir morar aqui. Nos ajuda ali fora. Nos ajuda na FIFA, porque o Júlio César conhece muito bem o presidente, sim, da FIFA. Você entendeu? Sim. Esses caras são importantes, porque eles representam o Brasil. Mas precisa que a CBF, é aí onde está o erro da CBF. Valide o cargo. Valide o cara. Ex-jogadores, que falta a CBF, me desculpe, é validar ex-jogadores. Não é um só. Não é só Branco, Juninho, não, é muito mais no, fora do país. Esses caras são fundamentais para o crescimento que você pediu. E o nome que nós temos lá fora. Meu Deus, o nome desse cara aí? Porra. Pô, meu Deus. Próxima. Juca Kfouri. Bom, Juca tem seus acertos, seus defeitos. Ih, pela cara. Não, mas é verdade. Deixa eu te falar, irmão. Juca criticou muito a nossa seleção. E a gente ficou muito magoado com as críticas, que eram muito pesadas, muito fortes, em cima da gente. Então eu sempre respeito. Cada um tem sua maneira de levar a vida. Eu vou ser sério, eu estou numa idade que eu quero paz na minha vida. Eu quero encontrar amanhã o Juca, já encontrei, tratei ele muito bem. Tudo que ele coloca, eu não concordo, talvez a maioria, ok, é uma opinião minha, e ele tem que respeitar, e ele tem que respeitar a minha e a tua. Eu sempre respeito, independente, falando bem ou não de mim, eu sempre vou respeitar tudo aquilo. Então é um cara polêmico, hoje no Brasil, sempre foi. Essa polêmica ela já vem desde 90, com a nossa seleção. Era Dunga? Né? Claro. Entendeu? Então, naquela época eu achei que ele foi muito mal com a gente. Mas onde eu vejo, eu respeito. Eu respeito todas as pessoas... Né? Desde que tem um respeito, entendeu? O Juca é aquele cara que é polêmico. Próximo. Vanderlei, professor. Esse aí, eu aprendi muito em 5 meses. Conhecia no dia a dia e trabalhei no Cruzeiro. Modernidade. Ama o Cruzeiro, o Palmeiras, onde foi. Abraçou o Cruzeiro. Trabalhei pouco com ele. Queria trabalhar mais. Não tive oportunidade, mas em 4 meses, o que eu aprendi com o Vanderlei foi impressionante. Eu talvez não tenha aprendido em 10 anos. Eu acompanhei ele no dia a dia, a gente convivia junto. Sabe tudo. Fantástico, sabe de tudo. Toda essa modernidade começa por aí, Vanderlei Luxemburgo. Próximo. 10, 11, 100 mil. Diego Maradona. Eu sou fã. Olha, talvez vocês possam até falar, e eu não falo por demagogia, tá? Eu joguei na Argentina e fui muito bem tratado pelos argentinos. Um amor que eles têm por mim, Rosário, a cidade de Rosário, o Nils Old Boys. Né? Quando Maradona morreu, eu recebi umas 100 ligações da Argentina. Eu não conseguia falar. Eu não falei com ninguém. Você não vê uma declaração minha da morte do Maradona no dia da morte ou 24 horas depois. Foi uma das mortes que... A do Ayrton Senna... A morte do Maradona me afetou muito. Eu nunca falei isso. Você é a primeira pessoa a saber isso. Por quê? Nunca.
Não sei, velho. Eu convivi com ele pouco tempo, mas depois convivi, quando a gente fazia showball, as coisas, tudo. Eu convivi com o cara. Ele era sensacional, velho. Mesmo sendo esse maluco que ele era, como sensacional. Um amigo, ele era ótimo. Sensacional. Que cara bom. Tu viu a série? Onde ele me... Onde ele... De quê? Da... Da Amazon Prime. Vi. É espetacular, né? Foda. É aquilo, ele é aquilo. É aquilo. Rapaz, quando ele me via, ele me chamou pro... Eu fiz o primeiro ano espetacular no News Old Boys. Ele me ligou com o presidente. Ó, oh, tô aqui com o Macri, vem jogar no Boca. Ele me chamou, ele me ligou. Eu falei, Diego, não dá. Porque o presidente fez um esforço para ficar 2 anos, eu não posso abandonar o projeto. Eu já estava com 34, 35, para ficar só 1 ano para dizer, joguei no Boca. E o Nils, a torcida me abraçou, ele, as coisas estavam correndo bem, os garotos começaram a surgir, o Samuel, o Walter, Gui Azul, toda essa garotada começaram, Renzi, começaram a surgir, então era um abandono para aquela garotada, entendeu? Então eu falei, não, obrigado, irmão, eu vou ficar aqui. Ele agradeceu, mas assim, onde ele me via? Onde ele me vê. Até hoje eu tenho contato com a família dele. Com, ele tem na internet lá, o grupo dele lá de Maradona, a família, e eu estou sempre falando porque eu fiquei muito, muito mal com a morte de Maradona. Primeiro gênio, né? Que é isso? Tá jogando bola? Não. Aí o que faz fora de campo é aquilo que eu... Cada um conduz a sua vida, ele. Sim. Né? Ele conduziu de uma maneira errada. Mas ele foi feliz enquanto, tudo bem, mas é errado ou não... Não sou eu que vou julgar. O prejudicado foi ele mesmo, né? Exatamente. Tem pessoas que vamos dizer, vai pra droga, outra vai pro amor, como você, a paixão. Ele cada não pessoa... larga do meu pé. Oh, gente, Ricardo Rocha, muito obrigado pela entrevista, tá? Irmão. Cada um parte pra qualquer lado. Você foi pro amor, não, então. Puta. Roupa nova, bota aí, Tony Ramos, vambora. Irmão, obrigado por ter vindo. Obrigado. Adorei, irmão, o papo. Ah, que eu te devia no churrasco, já faz um tempo. É verdade, é. Vou pagar. Essa semana ou na outra, pelo menos. Você virou carioca. Convida pro churrasco, mas não dá o endereço. Você é meu ídolo. Eu sei disso. Tamo junto. Tamo junto, irmão. Rapaziada, obrigado. Estúdio Center, obrigado pela estrutura. Gostou? Maravilha. É outro nível, irmão. Segura essa. Há 3 anos atrás, era churrasquinho numa varanda. Numa varanda. Há 3 anos, 4 anos atrás, eu peguei uma varandazinha com 2 ovinhos lá, me fritinho. O quê? Meu Deus! Deu uma melhorada, cara. Que é isso? Deus dá farinha e tira o saco. Hoje você tem a farinha e o saco junto. Fui! Valeu!